Ó, câmeras de segurança registraram furto de um carro no bairro Jardim Patrícia. E o que é curioso dessa história, né? O bandido entrou pelo porta-malas do veículo, gente. Cadê o Vinícius Lemos? Ô, Vini, é cada uma que essa bandidagem apronta. Tava comentando aqui com os meninos no estúdio, né? Se é a gente, uma pessoa de bem, que perde essa chave do veículo, sabe quanto que a gente consegue sair com esse carro? Nunca, né? Mas ele foi lá, não sei se foi com a chave Misha, o que, que é que foi, abriu rapidinho esse carro e agora quem estava com ele, né, sobre a responsabilidade desse veículo, tá desesperado, né, Vini? Porque esse veículo pertence a uma empresa? É, pois é, imagina a situação da pessoa, né? O carro não é dele, é da empresa, tá trabalhando, tem essa responsabilidade de estar com o veículo e acaba sendo furtado. O carro estava parado na rua Nego Amâncio, lá no bairro Jardim Patrícia, e já era de noitinha quando esse ladrão fica rodeando. Ele aparece em uma imagem de câmera de segurança, fica rodeando o carro lá, tentando achar um jeito de entrar. É, como você disse, se a gente tivesse perdido a chave e ficasse dessa forma no carro, era perigoso até a polícia achar que a gente estava furtando o carro, né? Mas o ladrão ficou lá rodeando, deu um jeito, não sei o quê, e a forma como que ele encontrou de entrar nesse carro foi pelo porta-malas. Ele conseguiu destravar o porta-malas e entrou nesse veículo. Pouco tempo depois, ele leva o carro tranquilamente, como se nada tivesse acontecido. O boletim de ocorrência foi registrado, o trabalhador precisa encontrar esse veículo e a placa dele é GZX2397. GZX2397. Se alguém viu esse veículo com essa placa, dá uma ligada para a polícia, porque tem gente que estava trabalhando e ficou sem o veículo, que nem dele era. Mery. Pois é, né? Vamos lá, gente. Uma corrente aí do bem para tentar localizar esse carro. Placa GZX2397, né? Um veículo antigo, muito provavelmente não tinha seguro, vai ficar só no prejuízo. Esse funcionário talvez vá ser cobrado, a gente não sabe exatamente, mas pode ser que a empresa diga assim, ó, desculpa, tava na sua responsabilidade, devia ter botado na garagem, não ter deixado na rua, então vai ter que pagar. Olha lá, vem o rapaz mal intencionado, ele parece que, ele finge que vai entrar na casa, vocês perceberam ali? Tudo teatro, viu? Tudo teatro. Já tava de olho no golzinho. E a gente sabe que muitas das vezes, o que eles fazem? Desmancham esse veículo, que é um carro extremamente popular. E aí tem aquele giro de peças, né? E aí leva para poder causar um prejuízo desse, para poder levar para desmanche, para poder revender essas peças. Tomara que seja localizado esse veículo e que esse homem seja preso, né?